Olá pessoal, a diretoria do Sindiguarda de São Paulo acompanhando o plenário da votação do PL 511/2023, que visa o reajuste da atividade delegada e da nossa DEAC, com as devidas correções, o ajuste correto e mais do que justo para toda a categoria dos policiais da Guarda Civil Metropolitana, né, Renato Marques? Compareça, você gosta de metropolitana? Compareça, venha até o plenário acompanhar uma coisa que é direito dos senhores.